suco de laranja natural. Podemos começar o dia. Hoje é aniversário da Fernanda. Vamos lá acordar ela, caso ela ainda esteja dormindo. Vamos convidar ela para fazer um rolê bem legal. E eu preparei uma pequena surpresa para ela. Bem pequena. Bom dia. Bom dia. Como que você tá? Tô bem. Sabe que dia que é hoje? Que dia que é hoje? Seu aniversário. Melhor dia do ano. O que você tá fazendo aí? Tô fazendo rapidez e tapioca. E eu acabei de queimar o meu rapidez. Fernanda, abre a mão e fecha os olhos. Pé. Ai, meu Deus. Não abre. Calma aí, não abre. Fernanda, feliz aniversário. Ai, que lindo! É tudo meu? Lógico que não. Vamos provar essa torta aqui, pra ver se é boa mesmo. Sem cortar. Boa, hein? Torta de morango, a sua preferida. É mesmo? Tá, experimenta. Boa. Boa? Boa mesmo. Boa mesmo. Tira esse negócio da minha frente que eu já comi metade disso aqui. Meu professor da academia assiste a gente. E aí, o que você tá afim de fazer hoje? Tô afim de ir pra praia, porque eu tô morando na praia, não tô indo na praia, hoje é meu aniversário, eu quero ir comemorar na praia. Tá bom, vamos, calma, pô. Ó o corte novo de cabelo dela. Aparei as pontinhas. Ficou bom, hein? Ficou? Gostou? Gostei. Vamos logo pra praia. Conta aí, qual idade você está fazendo? Essa carinha de 19 anos, mas estou fazendo 32 anos. Sou uma garota dos anos 90. O que você espera do seu 32º ano? Só espero chegar viva no meu 33º. Vou lá dar um mergulho. Hoje é o dia que eu vou falar abertamente sobre a minha relação com a Fernanda. Uma das coisas que eu mais admiro nela é que ela não tem frescuras. Muitas pessoas já disseram que nós parecemos mais amigos do que namorados. E eu realmente tomo isso como elogio, porque um casal nada mais é do que grandes amigos com o plus de ter atração entre eles. A Fernanda é o tipo de pessoa que sabe o que quer da vida. Nossa relação não tem chatices ou cobranças bobas. A gente vive, é objetivo, fala abertamente sobre as coisas e eu não preciso ficar medindo palavras. Eu não preciso sentir receio de falar alguma bobagem, porque eu sei que não vai ter um julgamento em cima disso. É perfeito estar num relacionamento onde nada é tabu, com uma pessoa que topa os rolês mais insanos que você propor sem pensar duas vezes. A Fernanda é uma pessoa tão foda, mas tão foda, que tem como principal objetivo na vida ser feliz e não fica perdendo tempo com negatividades. Quando ela não gosta de alguma coisa, ela chega e te diz. Não faz joguinhos, não faz tempestade em copo d'água. Quando você encontrar esse conjunto de qualidades numa pessoa só, é hora de você falar: porra,
quero ficar com essa mina pro resto da vida. Nossa, tá fresquinha a água, tá uma delícia. E aí, o banho de aniversário garantido? Garantido. Bem, hoje o dia é seu, você escolhe o que quer fazer e eu sou seu escravo. Nossa! É assim então? É assim. Vamos comer alguma coisa? Pizza ou hambúrguer? Você que escolhe. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sei. Aí, Fernanda trocou de roupa, já tá no modo baladinha. Eu só vesti a roupa. Hambúrguer de plantas artesanal. É a refeição do aniversário. E aí, Fernanda? Gostou do seu aniversário? Eu adorei meu aniversário. Posso te dizer uma coisa? Pode. Eu te amo. Também te amo.